Bom, uma outra causa também de sensibilidade dentária é o desgaste do dente na cervical, que é onde o dente está em contato com a gengiva, tá? Deixa eu mostrar aqui rapidinho, ver se eu consigo mostrar que esse meu manequim é muito transparente, totalmente transparente. Por exemplo, né? Nesse local aqui, vamos supor que essa parte transparente aqui, né, essa resina transparente é a gengiva com o osso segurando a raiz, né? Raiz, osso, gengiva ali. Aqui é o dente, gengiva com o osso lá dentro e a raiz lá dentro. E o dente para fora que a gente consegue ver. Nessa junção aqui entre gengiva e cervical do dente, a gente chama de parte cervical. Quando a pessoa tem bruxismo, que é aquele ranger dos dentes, né? A pessoa fica ali, vou mostrar aqui, vamos supor, né? Que a pessoa... Então, você imagina esse movimento aqui, ó. A ponta do dente aqui, essas pontas aqui, ponta da frente aqui, que no caso é incisal, não é muita ponta, né? Mas aqui, essa ponta aqui, vai desgastar. Tá? Vai desgastar. Isso também pode gerar uma certa sensibilidade, que aí o tratamento já é outro assunto. Aqui nessas pontas dos dentes de trás, que são as cúspides, que a gente chama, também vai estar desgastadinha a pontinha. Canino, né, que são as presas, que mais comumente falado, as pontas também, ele não vai estar todo uniforme com esmalte, né? Seja lá ele mais amarelado ou mais branco. Essas pontas que vão estar desgastadas aí nesses lugares que eu mostrei pra vocês, ele vai estar, você vai ver que tipo o dente em si é mais claro e essas pontas desgastadas vai estar um pouco mais amarronzada ou mais amarelada. Tá? E nessa parte também que eu não mostrei ainda, quer dizer, tinha começado a falar, acho que eu não terminei. Essa parte aqui da gengiva e do dente, tá? Nesse lugarzinho aqui entre separação gengiva e dente, vai estar dando umas microfraturinhas imperceptíveis que ao longo do tempo vai estar desgastando o dente em formato de cunha, tá? Essa parte que eu acabei de mostrar, vou mostrar aqui de novo, que fica no pé do dente, né? Não é o pé do dente, é cervical que a gente fala. A gente vai estar uma cavidade aqui em forma de cunha, tá? Que é essa cavidade triangular assim, vai estar entrando ali no dente. E que tem que ser consertada aqui no dentista, né? Em algum dentista aqui, em algum outro lugar aí, para não continuar dando essas microfraturas assim, em forma de cunha, porque se continuar, vai chegar no canal, tá? Aí vai doer mais ainda e pode até ter perda dentária, tá? Tem como reconstruir, mas quanto mais deixa o dente sem cuidar, mais o tratamento fica mais caro. Então é o que eu sempre falo, pessoal, mais barato é fio dental e escova de dente. Nesse caso, não é nem a limpeza, nesse caso do bruxismo, é o bruxismo que deve ser tratado, tá? Então, é assunto para outro vídeo, tem vários tipos de tratamento para bruxismo, mas assim, ele precisa ser tratado para esses desgastes, tanto nas pontas do dente, atrás, aqui onde corta os alimentos, onde mastiga atrás, quanto nessa parte perto da gengiva, não continuar desgastando e a gente fazer algum tipo de tratamento para ajudar a tirar essa sensibilidade, tá? Então, esse seria mais um tipo de sensibilidade. Então, você pode estar dando uma olhada aí, tem bruxismo, eu preciso tratar, tô com muita sensibilidade, preciso fazer alguma coisa. Então, vem aqui, a gente conversa, ou vai a um dentista se você é de longe, para conversar, para ver o que pode fazer para te ajudar a não ter essa
sensibilidade.